rapaz. Vivo num apartamento, ainda sou muito novo para pensar em casamento. Convido minhas amigas para comer e para dançar, mas demoro muito tempo a preparar o jantar. Eu sou o mestre de culinária e sei enfeitar a travessa. Vou comprar uma panela de pressão para ver se eu cozinho mais depressa. Eu sou o mestre de culinária e sei enfeitar a travessa. Vou comprar uma panela de pressão para ver se eu cozinho mais depressa. Sei que sou bom cozinheiro, aprendi coisa belinha, mas confesso que me faltam utensílios de cozinha. Todas me dizem o mesmo, que jantar delicioso